Olá, mais um Foriarte especial, porque é especial que é mês das crianças, mês de outubro, né? Nós já passamos o dia da criança, mas as meninas que vão vir aí não tem nada de criança. Mas eu queria apresentar para vocês duas meninas que são super cozinheiras. E tá, no dia de hoje, olha a chuva, ó. Delícia de chuva, abençoada. Então eu queria apresentar para vocês hoje duas meninas que ganharam o Prisma Chef e vão fazer uma receita deliciosa. Vou convidá-las para vir aqui. Vem cá! Olá. Faz tanto tempo que a gente não se vê, né? Sim. Dá um beijo. Então, hein? Olha os look, olha aqui. Mira, Luciano, look. Chiquérrima. É? Então vamos apresentar. Quem que é você? Pessoal de casa. Eu sou da Raiz, eu tenho 13 anos e o ano passado eu participei também aqui na Toda Skinny o risoto de palmito. E se você não viu, vai lá atrás pra você dar uma olhada, foi super divertido. É, e você não fez, né, ano passado? Eu não fiz ano passado. É, e vocês às vezes estudam no Prisma. Sim. Eu queria que vocês contassem um pouquinho do que aconteceu lá, que eu sempre sou jurada. Há 3 anos que eu sou jurada do Prisma. E daí, no ano passado, a gente trouxe a Ana Raíssa e a Elora, né? Elora. É. Então, elas fizeram um risoto aqui delicioso. E hoje nós trouxemos de amiga diferente, né? Olha que pop que ela é. Vira aqui o brinco. E o colete, que chique. Então, eu queria que vocês contassem um pouquinho, cada uma conta um pouquinho, o que, que é o Prisma Chef, para as pessoas que estão lá em casa, para poder entender. O Prisma Chef é uma participação da nossa gincana, porque todo ano a gente tem uma gincana do colégio. No ano de sexto para lá. É, de sexto para o nono. Ah, tá. E o Prisma Chef, como você pode ver, chef lembra de cozinha. Então, a gente vai fazer uma comida aqui, russa, porque a gente pegou o grupo A, porque esse ano foi a Copa do Mundo. O tema foi a Copa do Mundo. É, o tema foi a Copa do Mundo. E de vocês, qual que era o país? Rússia, Arábia Saudita, Egito e Uruguai. Então, esse prato que vocês vão desenvolver hoje aqui é um prato russo? Russo. Ah, então por que? Por exemplo, cada um faz um tema de um prato. É que assim, eu e a Amanda, a gente chegou a uma conclusão e a gente preferiu o prato russo, porque tem mais opções. Na minha opinião, na minha opinião mesmo, eu acho mais gostoso. E vocês fizeram o teste, pesquisaram na internet? Sim. No começo do ano, eu tava comentando com a Amanda pra gente fazer um kibe. Só que eu queria surpreender vocês. Então eu pesquisei mais e chegamos à conclusão que a gente vai fazer um frango Kiev. Gente, vocês não têm noção do que é esse frango, é comida de gente grande. E aqui a gente, claro que trouxe um pronto, mas lá elas fizeram tudo na hora, inclusive até abrir o frango. E espetacular do que aquelas crianças cozinham. Então eu queria mandar um abraço especial para toda a equipe lá do Prisma e agradecer sempre que eles me convidam, eu adoro. A gente fica até com dó lá, porque a gente quer botar para todos, porque todos cozinham muito bem. Quero fazer um convite depois, caso alguém queira vir gravar, pode vir, porque eu acho que o que vocês fazem, os pratos lá, tem que mostrar, porque as crianças são cozinheiras mesmo, viu? Cozinham como chefe. Tinha pratos lá surpreendentes, maravilhosos. Então elas ganharam, elas ganharam em primeiro lugar, choraram. Principalmente eu. Você não chorou? Não. Ah, quase. Mas não chorou. Essa pessoa me abraçou numa madeira tão gostosa. E ano passado, a Ana e a Elora ficaram em segundo lugar. Primeiro lugar em salgado. Quem ficou em primeiro lugar mesmo foi o mousse de cupuaçu. Foi, ele gravou comigo, que é o filho da Marta De Pierre. É. Né? Uma delícia também. Então, nossa, quase que o mundo vai acabar, cachorro. Então, eu tô olhando aqui. Vamos falar pro pessoal que tá lá em casa o que que vai nesse frango. É um frango fácil de fazer. Sim. Então vamos falar o que que vai no frango. Eu vou falar um pouco, bem resumido, o que é o frango Kiev.
Nada mais, nada menos que o frango Kiev, ele é recheado, ele é empanado, recheado com manteiga saborizada. E essa manteiga eu fiz mesmo a própria. E que deixa ela... Deixa eu pegar a manteiga, pode falar. Tá eu bom. Vou pegar a manteiga. A manteiga é com cebolinha, salsinha, essas coisas assim, ervas finas. Ó. E daí... Essa manteiga é manteiga de ervas, é uma delícia. É. E para acompanhar mais ainda o recheio, a gente vai usar também o queijo brie. Nossa. Que para dar um tchan, podemos dizer. É. Com acompanhamento, a gente vai empanar também um queijo coalho com uma geleia de quincã com pimenta. E a que geleia fica... a mãe dela que faz, que é expert em geleia. Que é uma delícia. Ó, então aqui, então primeiro. O frango, que jeito que é a abertura do frango pro pessoal que tá lá então, em casa? Então, gente, a gente vai, dependendo do tamanho, na recomendação é melhor todos os frangos ficarem no mesmo tamanho. E a abertura, muita gente abre borboleta, ou seja, reparte e abre. Só que aqui a gente não fez. Por quê? Pode vazar. Já que tem a manteiga e o queijo, e eles derretem bastante, então pode vazar. Então, a abertura é... Você corte no meio e tira o meinho. Mostra ali nessa câmera pro Luciano. Vocês estão vendo que aqui ele não tá meio que aberto. Ele tá fechadinho. E pra gente fechar com o frango, a gente vai usar palito de dente. Então, nós primeiro vai temperar o frango. Sim. Aí depois ele vai ser recheado com brie. E manteiga. E a manteiga saborizada. Uhum. Então esse aqui depois é aquele acompanhamento que faz. Isso. E, sim. Que daí pra montar o prato. Sim. Isso. E isso aqui também foi um sucesso. É uma salada. Uma salada de rúcula. Que ele, o molho dele é molho balsâmico com mel. Então ela já trouxe aqui, ó. É balsâmico com mel e um pouquinho de sal, né? Isso. Então é simples de fazer, fácil de fazer. Sim. E aqui tem amêndoa que já tá torrada. Eu acredito que aqui tá passado no azeite, não é? Sim, E daí você pode... Ela falou que pode ser o morango. Ou tomate cereja. Mas eu acho que o morango deu tudo a ver. Deu tchan, melhor. E aqui a geleia que a mãe dela faz. Queria mandar um abração pra Joana, ó. Olha que delícia. Então essa geleia é muito gostosa. E pra quem não conhece, a laranja quincã é esse aqui, ó. A Joana é super... Eu também adoro, Joana, fazer geleia. Sou apaixonada em fazer geleia. Eu adoro. Só não faço mais porque não tem tanto produto pra fazer. E aqui nós vamos temperar, né, com sal rosa. Sim. A Amanda vai falar direitinho os ingredientes e daí o povo de casa já vai saber melhor. Isso, então vai, Amanda. Você pode falar pra gente, os ingredientes pro frango são o frango, o sal rosa, a pimenta do reino, a manteiga saborizada, o queijo brie, o leite, a farinha, daí a gente passa na farinha de rosca e o óleo. Que é pra cozinhar. Isso. Então, aqui, como é criança, eu achei bem bacana, elas estão usando a fritadeira. O Luciano pode pegar ali, ó. Se você também não quiser, se quiser fazer no óleo, mas eu acho que pra criança fazer é um pouco perigoso. Então, eu achei a ideia genial. Sim. E outra, o frango Kiev não é necessário fazer na fritadeira. Ele pode ser na panela mesmo, deixa douradinho por dentro, ou por fora, desculpa. E pra conferir, pra não ficar cru por dentro, 10 minutos mais ou menos no forno de 180 graus. Então, tem que cuidar pra não ter problema de ficar o frango cru, né? Sim. Então, nós vamos chamar os patrocinadores. E já voltamos. Sabe de onde que a gente tá? Vocês gostaram da nossa cozinha nova? Sim, tá lindo. Quando você veio aqui, não era essa cozinha, não, né? Não, era, se eu não me engano, era branco. Era. Então agora nós estamos de cozinha nova, estamos chique no último para receber as nossas convidadas especiais. Esse mês já passou o Dia das Crianças, mas eu acho que de criança aqui não tem nada. Qual que é a idade? 13. 12. Então nós estamos aqui tudo pré-adolescente. Mas eu quis trazer para vocês nesse mês, já passou o Dia das Crianças, mas mês de outubro ainda é o Dia das Crianças, né? E a gente, eu tenho um filho de 30 anos e eu falo que é criança ainda. Então, para mãe sempre vocês vão ser crianças. Então, nós vamos fazer um tour, passar um tour, sabe aonde? Dar uma chegadinha lá no Verona. Tem novidades no Verona, hein? Vamos lá, todos os produtos, Verona Supermercado. Thank you.
Então hoje nós vamos ter uma aula, uma explicação sobre alguns pães que tem aqui no Verona. É, como eu falei, aqui você, o cliente chega e já vai servir o pão. Daí ele vai escolher o tipo de pão que ele quer. Nós estamos com a Ju é a técnica aqui da padaria. Tudo bem, Ju? Tudo bem, Vera, e você? Tudo bem. Então você pode explicar pra gente a diferença dos pães, explicar, porque às vezes a pessoa que está lá em casa, às vezes ela vem aqui, não está escrito, tem um pouco de dificuldade em saber o que, que é os tipos de pães. Então você poderia explicar. Esse pão aqui, que pão que é? Então, Vera, esse aqui, o Verona, agora nós trabalhamos com uma linha de saúde para o nosso cliente Verona. Isso que é o pão vegano. O pão vegano, na verdade, é um estilo de vida. Porque ele vai semente de girassol, vai semente de gergelim, né? Então ele tem essa coloração escura devido à farinha integral dele que vai e a de centeio também. Muito prático também para só chegar em casa, cortar, servir. Temos vários tamanhos, baguetes e estilo filãozinho assim. Então ele é um estilo de vida, né? Que a gente sempre aconselha o cliente a adotar esse estilo de vida para levar para casa dele e o Verona tem a oferecer. Então esse aqui ele está em formatos diferentes. Isso, em formatos diferentes. Daí nós temos o integral, que ele é o 100% integral. Indicado geralmente para quem faz dietas, porque faz um lanche natural, não tem farinha branca, pode fazer a dieta tranquila sem adição de açúcar e gordura. Também Verona hoje oferece essa opção aqui também. Aqui no Verona tem. Aqui no Verona tem. Temos em todas as lojas. E este aqui é o pão australiano. O pão australiano já é diferente. É uma opção para aquele cliente que quer comer um pão com carne, por exemplo, né? Que ele é um pão adocicado. Já leva mel, já leva cacau. Então ele tem essa coloração escura devido ao cacau dele. É uma delícia. É uma delícia. Leve para casa, prove que você vai gostar. Vai. E o último aqui, qual que é? O último é integral também. Formato em baguete. Em formato de baguete também, né? Para fazer lanche, praticidade e tudo mais. E depois aqui do lado a gente tem o famoso francês. O famoso francês, o curitibano, né? E vamos pegar aqui para mostrar? Vamos. Temos uma variedade de pão. Que é o nosso famosinho francesinho, né? É. Que é o pão branco do pão do dia a dia do nosso cliente, né? Nosso, né? É. Que todo mundo gosta, né? Tá, esse pão, pro cliente lá que tá lá, pra quem tá assistindo, que hora que tem o pãozinho que todo mundo quer pegar o pão quente? Todos os dias, às 8h30 da manhã, nós já temos pão quentinho. Uhum. Depois de 3 horas, 8h30, 9h30, 10h30, nós já temos outra fornada. De 3 em 3 horas, nós temos fornadas de francês saindo do forno. E no final da tarde, que hora que tem? E no final da tarde, nós temos a partir das 18 horas. Uhum. E nós temos às 19 também. Às 19h30, nós temos a última fornada. Então, você que gosta de pão quente, ó, quente, vem a dica. Vem aí buscar. E lá a gente pode mostrar, tem o pessoal lá trabalhando, ó, lá no fundo. O atendimento do Verona aqui é excepcional, o atendimento é 100%. Falando de atendimento, você vem aqui no Verona, que aqui o atendimento é carinhoso. Eu não podia deixar aqui de dar um abraço dessa pessoa super especial que atende ali, ó, na padaria, o Samuca. Fala aí, Samuca, o que você faz lá na padaria? Como a Vera disse, a minha função principal aqui no Verona é o atendimento, né? A gente sempre procura estar atendendo o cliente da melhor maneira possível, sempre estar oferecendo para ele aquilo que ele busca, atendendo com carinho, com a qualidade que o cliente merece, né? E a minha função aqui é isso aí, atender vocês, todos nós aqui do Verona. Nossa função é servir o cliente. Nosso principal objetivo, nossa visão de negócio aqui do Verona é servir o cliente. Então é por isso que a gente sempre procura dar um atendimento que as pessoas merecem, né? Espetacular o atendimento. Eu acho muito bonitinho. Eles falam, Verona, o que eu posso ajudar? Que é o slogan de vocês, quando vocês cumprimentam? Verona, posso ajudar? Exatamente. É assim que a gente procura sempre estar falando assim, né? Quando o cliente chega aqui, procurar saber aquilo que ele está querendo. Então você está de parabéns pelo atendimento, tá? Você é muito carinhoso com os clientes. Eu não podia deixar de te agradecer. Eu que agradeço.
Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser 100 horas pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Voltamos. Para quem ligou a televisão agora, Sabor e Arte Especial com chefinhas especiais. Estamos aqui com a... Ana Raíza. Amanda. Amanda. Então, mandar um beijo para as mães, né, que estão vendo vocês. Sim. Como que sua mãe chama? Daniele. É, a Daniele eu conheço bastante. Um beijo para a Daniele e para o Henrique. O matador. É, o Henrique, o matador, porque ele jogava. Eu conheço o Henrique é ali da Sacramentana. E eu conheci ele há muito tempo, desde pequenininho, que eu trabalhei com a mãe dele na Santa Casa quando ela era... É, solteira, imagina quanto tempo que não faz isso. E ele gostava de um joguinho que era matador e a gente apelidou ele de matador. E você? A Joana. Manda um beijo pra Joana, tá, Joana? Tuas filhas, ó, filé. Então vamos lá, o que, que nós vamos fazer agora? Primeira coisa. Bem, a primeira coisa a gente vai temperar o frango com sal rosa e o que, Amanda? A pimenta do reino. Isso. Então, vamos fazer assim. Vamos por aqui, ó, que é mais fácil, acho, pra vocês. Vamos só tirar um pouquinho. Vocês temperam primeiro. Sim. Aqui, ó. Pra temperar o frango, a gente vai precisar pegar os dois dedos do sal e passar em cima, embaixo e por dentro. Viu? Que legal isso aí, ó. Pode me ajudar, Amanda, por favor? Ó, isso aí é legal, ó. Você vê coisa de criança. Porque daí, às vezes, você põe o sal ali, um pega mais, outro pega menos. Ó, bacana. E a pimenta, ele só vai por fora, porque por dentro não é necessário mesmo. Por dentro, a gente só vai colocar o sal pra ficar mais salgadinho. Vou pôr só aqui um pouquinho, depois você espera. Depois. Ah, você já vai pôr a pimenta agora? Então vamos deixar perto. Então, ó.
Ai, que delícia. E daí você não precisa deixar ele no tempero, não, né? Não é necessário. Temperou, pronto. Porque o frango, ele pega bastante o tempero, sim, né? E no dia do prisma, vocês levaram esse pimentão aí? Sim. Desse tamanho? É desse tamanho. Olha, que delícia. E o bom desse frango é que ele não demora muito. Pra você, fazer, né? É. E você pode deixar também pronto na geladeira e outro dia é só fritar, não é? Só fritar. Aí, ó, viu? Deixa eu colocar. Mais um pouquinho. Ó, gente, eu não quero nem pôr a mão. Elas que estão fazendo. Lá no prisma elas fizeram sozinha, não é? Sim. Ficaram nervosas, né? Sim. Eu principalmente. Porque a gente... Não, hoje não tá nervosa, né, Ana? Não, hoje eu tô mais calma. É? Acho que hoje não vale nota, né? Não vale competição, né? Né? Agora eu posso... Não tem horário, principalmente. Não tem horário, porque é uma hora, uma né? Uma hora. Uma hora pra fazer. É. E o estranho é porque, assim, quando a gente foi fazer o teste, a gente demorou meia hora pra fazer 4 frangos. É que lá é diferente, é, né? E daí aqui, a gente demorou uma hora exata. É. E daí eu fiquei muito nervosa e eu, meu Deus do céu, o que eu faço? Mas deu certo. Deu certo. Tanto deu certo que vocês ganharam. Sim, eu fiquei... No começo, o frango começou a ficar cru. A gente fez cru. Sim. Daí a gente começou desesperada, a gente deixou um pouco mais na fritadeira. E eu descobri, porque eu abri e eu lá. Tirei antes, por isso. Isso. Mas tava, se eu deixasse só mais um pouco, ia ficar perfeito. Viu? Agora, gente, a gente vai fazer o quê? Nós vamos... A gente vai colocar o recheio primeiro. O queijo brie. É interessante usar esses ingredientes, porque realmente fica gostoso. Ó, e aqui também ela tá a manteiga. A manteiga tem que ser manteiga. Daí você pode colocar a erva que você quiser. Sim. Salsinha, cebolinha, sálvia... E manjericão. Se quiser, não precisa colocar queijo brie. Mas a gente coloca porque, na minha opinião, é mais gostoso. Ai, mas dá imagina se é ruim. É, imagino. Nossa. Vou pegar uma faca aqui. Daí vamos cortar pra depois que caba lá, né? Uhum. Daí pode cortar de compridinho e depois assim. Sim, quadradinho. Eu acho que eu vou temperando aquele frango ali pra gente fazer depois. Enquanto vocês terminam aí. Ok. A gente vai colocar a manteiga primeiro que o queijo. Vou fazer igual elas, sim, ó. Um dedinho assim. Isso? Sim, isso aí. Isso aí, viu? Aprendi. Prendi, dentro. Prendi, Luciano. Não coloca tanto porque tem o queijo. Olha, aqui, depois você podia, se você sabe, abrir? Sei. Então, tem um que tá sem aqui. Ah, não tá não. Tá do outro lado. Acho que a tua mãe abriu todos, né? É, acho que minha mãe abriu tinha todos. Tinha um sem abrir. É, só que acho que aquele lá tá bem fininho. E eu queria saber, todo mundo pergunta, o que você vai ser quando você crescer? Então, eu gosto, tipo, muito de cozinhar. Ah. Só que eu quero ser veterinária quando crescer. Você gosta de bicho? Nossa, amo. E você, Amanda? Ah, eu não sei ainda, mas eu queria ser médica. Ah, você quer ser ou médica? Vou cozinhar? É. É, mas faz medicina que dá mais dinheiro. Cozinhar dá dinheiro. Cozinhar só trabalha, vai ser médica. É. Mas no futuro, mais pra frente, eu pretendo abrir um restaurante com a minha família. Você tem vontade? Eu tenho muita vontade. Viu? Você tem um irmão que cozinha super, né? Nossa, conta muito. Pra que ele faz lá, que você falou. O meu irmão, ele, tipo, ele cozinha muito. Principalmente doce. É, ele faz? Ele fez um... Ai, qual era o nome? Crumble. Ai, isso. Eu não sei falar porque é francês. Daí eu não consigo falar. Mas o crumble, ele é uma massa crocante. E por dentro ele é uma frutas vermelhas, geleia de frutas vermelhas.
E daí ficou uma delícia. Nossa, ficou muito bom. Dá mais queijo? Sim, eu vou cortar. Contar uma historinha, sabe? Ela tá falando, o Luciano lembrou aqui. Deixa eu só lavar a mão. Eu tinha um fã e que mandava cartinha pra mim, pra Ruth. E escrevia cartinha que naquele tempo não tinha WhatsApp. E ele falava que o sonho dele era ser cozinheiro. E mandava nas cartinhas e cozinhava, igual elas com 12 anos. Então, para quem não sabe, essa é a história do Paulo Gustavo. Hoje o Paulo Gustavo é um dos chefes super, super, super. Inclusive, no dia de hoje, a gente já vai estar sabendo que ele foi o ganhador do... Lembro? Caminhos do Campo, a Joana lembrou. Então, eu acredito que ele possa ganhar. Então, ele é um chefe que está com muito empreendimento aí, dono ali do... tem um empório. Olha lá, vamos contar aqui, nós vamos falando... Tá, primeiro passa na farinha. Primeiro a gente vai passar na farinha e daí no leite. Sempre é na farinha de trigo primeiro. Sim. E se você quiser também, pode, em vez de leite, pode ser ovo. Só que a gente tá usando o leite porque o ovo, ele faz muita espuma. E é capaz da gente se queimar, mas não interfere em nada da receita. Não? Então se eu quiser usar ovo em casa, eu posso usar? Pode usar. Viu? A mãe não deixa usar ovo. É a mãe que não gosta? A mãe não gosta de ovo? Não, de espirrar, né? Viu? Mas estão dando 10 a 0 aqui, viu? Vamos colocar um palitinho ou não vai precisar? A gente vai colocar, mas depois, no final. Eu vou acabar aqui de temperar, que elas me ensinaram a temperar. E vão contando aí. Sim. Vão contando do frango, vão falando. Eu tô aqui hoje de... Hein? Agora, gente, já que a gente vai tampar, vamos tampar com o palito. Sim, eu vou lavar. E outra, já que a gente comentou que a gente vai fazer queijo coalho empanado, a gente vai fazer. A gente usa as mesmas sequências. Farinha, leite e farinha de rosca. Ana. Obrigada. Ana, só que primeiro você fritou o queijo coalho, né? Não, eu comprei mesmo. Não, mas você fritou primeiro ele, né? Sim. Depois o frango? Não, a gente fritou o frango primeiro. Ah, o frango primeiro? E daí já que pra gente adiantar, a gente foi fazendo a salada, o queijo mesmo. Ó, gente, eu não tô pondo a mão em nada, tá? Elas que estão fazendo tudo. Então aí o queijo vocês tiram do palitinho, né, Ana? Sim. Daí depois faz final. O mesmo processo. E fica uma delícia, gente. É bem interessante. Quando você frita, depois que você vai comer o frango, não esquece de tirar o palito, não é? Olha! É a cultura essas crianças. É interessante você sempre contar quantos palitos você vai pôr. Então, geralmente eu coloco 3. Isso. Da ponta, do meio e da ponta. Porque depois é interessante tirar antes de ir na mesa, não sim. pode ir com palito. Além de ser perigoso, é feio. Sim. Né? E não coloca tanto na ponta, porque não vai fazer nenhuma diferença. E a salada de rúcula, a gente vai só fazer só rúcula
E pra decorar, a gente vai colocar morango também. E amêndoas. E amêndoas, pra dar uma crocância. Ficou uma delícia. Eu tô falando que eu já comi, tá, gente? Quando elas participaram do Prisma Chef. Gente, nós vamos chamar os patrocinadores e já voltamos aqui, direto da Tudeschini. Oi, Tom. Pega aí, Luciano. Olha aqui. As quatro mãos, tá? Já voltamos aqui direto da Tudeschini. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser 100 horas para ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Taverna Portuguesa, onde cozinha portuguesa é sua nova opção aqui em Arapongas. Pratos típicos portugueses, porções, especialidades da casa, doces, vinhos nacionais e importados, onde você encontra o mais gostoso pastel de bacalhau. Ambiente agradável para seu happy hour. Venha conferir Taverna Portuguesa. Rua das Garças, 1216, telefone 3303-7890. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Então voltamos, para quem ligou a televisão agora, Sabore Arte Especial. Especial porque hoje eu estou com duas convidadas muito especiais. As minhas novas amigas. Não, ela, você já era minha amiga, agora ela não, né? Não. É. Mas eu também é. Né? Agora você vai ser minha amiga também. E esse brinco mais lindo aí. Hein? Olha, ô, Luciano, pega o. Olha aqui. Dá uma volta aí do colete. Conta do colete que você queria o colete. Então, eu vi uma menina no shopping com esse colete. É. Daí eu falei, mãe, eu quero aquele colete. Daí eu falei, eu quero perguntar pra essa menina onde ela comprou esse colete. Não, não vai fazer isso, daí minha mãe. Daí ela falou, então você vai procurar pra mim, tá? Daí a gente saiu em um sábado, a gente foi no lá em época, aqui em Arapongas, a gente olhou em todas as lojas, não tinha. A gente olhou lá em Londrina, que a gente foi, não tinha.
Daí, na terça-feira, a gente foi pra Apucarana. Daí, eu vi esse colete na loja de uma vitrine. Daí, a gente entrou. Olha, que sorte! Agora, você tem que passar perto da menina com o colete. Ó, olha o colete! Então, pronto. O serviço tá acabado. Agora, o que nós vamos fazer? Fritar. Vocês viram, a gente fez o processo. E a salada já tá aqui. Então, agora a gente vai fritar, né? E dá pra fazer também com acompanhamento um purê de batata, com queijo, um risoto. E a geleia também não é só necessário com quincão, com pimenta. Dá pra fazer com pimentão também, dá pra fazer também, com você um consegue monte. Falar da receita com a tua mãe? Com tangerina também, nossa, fica maravilhoso. A Juliana acabou de dar uma receita de pimentão ali, a geleia de pimentão, vou fazer. Vinagre de maçã, açúcar... Mel, uma pitadinha de sal, deixa ferver um pouco de calda, a ponto de calda. E corta o pimentão bem pequenininhos, e daí põe nessa calda e deixa ele apurar. Ai, que delícia, vai ficar. Tô com vontade de fazer. Bem, então vamos fritar? Ai, que delícia. Ali quantos graus, sabe ali? Então, é que aqui da fritadeira... quando tá ligado, ele fica vermelhinho aqui. E eu consigo identificar, quando ele tá quente, ele desliga. Então, por volta de uns 10 minutos. Mas aí, se for fazer na frigideira, aquele processo de ficar douradinho, dela já explicaram. A gente vai colocar, ó, em cima, no palito. Porque é onde que foi cortado o corte. Se colocar assim, perto todo... socorro. Cuidado. Quer ajuda? Pera lá. Aqui. Quer que eu coloque pra vocês? Vamos colocar. Que o óleo tá quente, não tá? E dois em dois. Tá, deixa eu pôr pra você. Aí. Deixa Vamos eu pôr. Colocar? Peraí. Você pode colocar pra gente? Vou pôr pra... Ó, gente, agora é bom adulto fazer, né? É que o óleo ficou muito quente. Gente, é bom que nem cheira a casa, né? Ai, é maravilhoso. Quanto tempo, mais ou menos, que você acha? Uns 10 minutos. 10 minutos? Uns 10 minutos. Acho que a gente podia montar a salada, né? Vamos já, isso. Então, montar a salada. E a salada não é só necessário só rúcula. Pode ser alface, agrião, o que vocês quiserem. O que você tiver em casa. É, melhor. E daí eu e a Amanda, a gente fez um acordo e fizemos com... Ah, mas olha, vou falar pra vocês fazerem com rúcula. Façam tudo como está aqui, porque é o que combinou. Não muda nada, não. É. E agora, vamos pegar uns pratos pra separar? Vamos. Porque a gente não vai colocar tudo isso. E o sentido do prato é ficar mais... Você vai montar um prato só? Ou dois? Vamos montar dois. E pro prato... Esse aqui, vamos montar esse bonitão. E o prato, pra ficar mais, como podemos dizer, não pode ser tão cheio. Porque a intenção não é essa. A intenção é aparecer mais o frango. Então, a salada, mais ou menos, podemos pegar, ó, pra vocês terem uma noção, isso aqui. Simplesmente. Por quê? A intenção é aparecer mais o frango. E lembrando que tem o queijo também. Tá tudo bem ali, né? Tá tudo bem. Tá tudo bem? Então, a gente vai derramar alguns. O que tem aí nesse? Ele é um molho balsâmico. É um molho balsâmico. E ele é com mel. E então, ele é uma... sal. E um pouquinho de sal. E ele dá uma textura bem bacana, ó. Sim. Ó. E depois coloca uma amêndoa em cima. Sim, e o morango. Pode colocar pra mim, por favor? E as amêndoas também, você coloca bem pouco, porque tem bem pouco salada.
E pro prato ficar bonito, enxuga o molho. É. Agora vamos fazer o maior. Esse a gente faz um prato individual. Ó, daí pode fazer aqui, nós vamos fazer o prato do chefe, o prato individual. E depois, se vocês quiserem fazer na casa de vocês, faz a salada separada e o frango a gente vai montar. Ó. Gente, não tem problema se a manteiga sair, mas também a intenção do frango é você cortar ao meio. Não corta nas beiradas, porque o tchan mesmo é o queijo e a manteiga derretendo. Isso. Beleza? Bem, eu vou deixar mais um pouco só, porque ele tá meio... tá já douradinho, mas pra ter uma intenção... Vou colocar só mais um pouco. Mais uns 2 minutinhos? Uns 2 minutinhos. Nossa, que delícia! Ó, esse aqui ela montou um familiar. Um pra todo mundo comer. Esse é individual. E mão de cozinheira é limpinha, tá? Pode usar a mão. E o frango, gente, eu recomendo colocar pra cima. Por quê? Como vocês estão vendo aqui, tá a manteiga saindo já um pouco. Então, pra não escorrer a manteiga, deixa pra cima, vai apoiando. Ana, dá o prato, fazendo favor. Vamos por aqui. Opa, desculpa. Gente, olha, essas meninas são demais, ó. Daqui a pouco a gente vai mostrar o queijo. Ah, e outra. O queijo palho, ele só pode ser frito. É o único queijo que pode ser frito. Por exemplo, o queijo brie não pode ser frito, porque ele pode... Vamos pôr mais frango, Anneli? Vamos. Mas pode pôr junto com aquele outro? Pode. Pôr o queijinho já? Pode pôr o queijo? Ah, põe o queijo melhor. Vamos fazer. Ó, gente... Viu que ela explicou? O único que dá certo é o queijo palho, porque o outro queijo não vai dar certo, vai sair tudo lá na... vai virar um... Sim. Acho que... Vamos cortar esse frango? Oxe, como? Vamos cortar esse frango pra ver como é que tá dentro? Vamos. Eu tô com vontade de comer. Eu também tô com fome. Deixa eu ajudar você, Amanda. Olha aqui, Luciana. Gente, eu recomendo cortar no meio. Ah, e outra... Se, por exemplo, você tiver uma fritadeira e o jeito que eu expliquei, colocar em cima e só a partezinha aqui tiver branca, corta, tá? Porque você já sabe que aqui tá douradinho, então aqui você só corta. Gente, dentro ficou perfeito. Ficou. Suculento, ó. Nossa senhora. Ó. Vamos pegar a geleia e vamos colocar num potinho. Vamos pôr numa panelinha. Ai, gente. Ai, que fofa essa panelinha. Ah, e outra. O queijo, gente, eu esqueci de explicar. Na frigideira, por exemplo... Você é o mesmo processo. Se você vê que tá meio douradinho, você já tira. Não, vocês podem alcançar o prato pra mim, por favor? Pode pôr. Olha lá. Ai, gente, olha isso aqui, que graça.
Você falou que você gosta que corta ao meio? Sim. Então vamos fazer. Cortei ao meio porque o tio mesmo é o queijo e a manteiga saindo. Olha aqui, Luciana, dá pra pegar? Nossa Senhora. Vamos cortar isso aqui no meio. O Luciano já tá com fome. Olha. Nossa Senhora. Então vamos deixar esse aqui, ó, aparecendo. Vamos colocar pra cá esse aqui. É, então vamos montar esse aqui. Com 1x3. Dá pra fazer assim, ó. Dá pra fazer o A. A Diana e a Amanda. É. Olha só. Assim, que vocês acham? Sabe que me lembra isso? É. Sabe no terceiro ano que todo mundo faz aquela pirâmide? Gente, eu fazia toda a prova. Quando eu acabava, eu pegava todos os meus lápis de cor, colocava uma pirâmide. E quando caía os lápis, tinha gente fazendo prova ainda e a Vera brigava com a gente. Sim! Ó, deu um A. É isso que vocês queriam? Olha lá, mas aquela... Ai, que lindo! Olha o A, olha o A dela. Vocês. Sim. A gente agradece o mesmo pra entrar nesse programa maravilhoso. Oh. Minhas amigas. Deixa eu beijar desse lado. Hein? Eu gosto muito de criança. Nossa, eu sou apaixonada por criança. E eu tenho uma energia boa com criança. É, dizer assim, vai, faça alguma coisa. A gente estava conversando agora ali com a Joana e falando. Faz agregar, né? A comida faz unir, a comida traz felicidade. Eu estou aqui muito contente de dizer que criança que cozinha, já até falei para ela que vou passar o bastão para elas quando eu me aposentar. Vocês ficam no meu lugar. Pega pode o programa para vocês. Pode ser. Vocês aceitam? A gente aceita. Então, tá bom. E depois quero trazer teu irmão aqui pra fazer a sobremesa. Beleza. Tá? Você convence eu ele. Eu convenço. Tá? Ó, e o frango tá ali, ó. Tá? Então aqui, ó. Vamos. Ó, a gente fez um A aqui. Pega aí, Luciano. A Diana e a Banda. Aí depois vira um V. Ah, pode ser, é. Ó. É. Ó, então aqui a gente colocou a geleia quincã. Aqui com é com pimenta. E aqui tem a quincã. A quincã é aquela laranjinha pequenininha. É, e é uma delícia. A Joana faz super bem, faz as geleias ali, ó, que dá água na boca. E agora deu uma esfriadinha, mas olha aqui, ó, o caldinho saindo. É assim que tem que ficar. E como eu disse, a intenção é cortar do meio, porque dá esse tchan, que é o mais principal. É, aqui nós cortamos aqui, ó, fatiadinho também para ver como ficou. Ali com a geleia, olha que prato mais lindo, né? E aqui a salada. Esse prato aqui eu queria oferecer para a Joana, pessoa que eu admiro muito, uma pessoa batalhadora. É, um beijo no coração, daquela pessoa que a gente vê pouco, mas gosta muito, tá? Então esse prato aqui, né, vamos oferecer para a mãe, né? Vamos. E para tua mãe virtual, né? É. Dá um beijo na sua mãe, como que ela chama mesmo? Daniele, ó, também para você, tá? Então, muito obrigada, espero que vocês tenham gostado. Sim, eu amei. Nossa, eu amei super voltar aqui de novo. Quando vocês quiserem. E ela guardou o avental, ó. E a gente tá sem avental, porque o avental acabou. Eu trouxe o avental. Olha que lindo, tá bom? Uma semana linda pra vocês, cheia de coisas boas, iluminadas. Espero que vocês tenham gostado do programa. Até a próxima semana. Um beijo no coração. Tchau. Yes! Aí, agora conseguimos! Beijo, tchau! Uhul, vamos papar! Uhul!
tinha pratos lá como dela, surpreendente. Surpreendente. Tinha pratos lá surpreendentes. Chegou a visita, ó. E a visita veio acompanhada. Como que ele chama? Sofia. Oi, Sofia! Você veio ver a gente? Que linda que você é! Ai, que linda! Que raça que é, Ana? Pinscher. Ai, que linda! Ai, adorei. Viu aqui? É. Ana, vai pegando pra sempre. É? Uhum. Nossa, já comi. Eu adoro geleia. E ela tá contando o que você faz, né? Eu também faço. Ah, eu tenho uma de mexerica, vou te dar a receita aqui. Nossa, é sensacional, fica. Aí. Olha o chique dessa, Joana. Vou mostrar a visita, né? Aham. Deixa eu dar um beijo na visita. Aí elas não vão. Não? Porque eles têm ciúme do dono, né? A minha irmã tinha uma que não podia nem chegar perto. 4, 6, 8. Oi? Pronto. Tem, eu não coloquei tudo. Ah, você não colocou tudo? Ah, garota esperta! Ó, e aqui elas têm uma técnica de colocar o palitinho. Não. É 4? Ui? Que fofo! Vamos colocar os 3 ou 4? Os 3. Não, pode colocar só 3. Melhor. Tá, e agora você põe. Você. Amêndoa é passada no azeite, né? Senão ela queima. Deixa escorrer, eu vou né? Escorrer um pouco. Daí você quer pôr um papel toalha? Daí? Eu vou querer. Deixa. Por favor. E tem que enxugar o frango. Quê? Sim. Quer lavar a mão? Tá bom? Acabou. Ai, tá lindo. Ai, que lindo. Sim. Você tem algum pegador? Tem. Então tem. Tá. Tem um pegador aqui, Ana. Ai, viu? Essas meninas vão pegar o programa pra ela. Viu? Vou passar pra vocês. Quando eu me aposentar, daí vocês vão ficar no meu lugar. Esse aqui já tá bom, Ana? Sim. É? Como eu vou... Como eu disse pra eles que a pontinha branca dá pra cortar. Tá. Mesmo que você não faça alguma coisa que não seja tão caro, tem visita. Não tem problema, tem visita. Como que ela chama? A Sofia? Sofia é. Sofia tá cuidando. Então...